R$19,90. Sapatilhas a partir de R$29,90. Eu saio de casa às 5 horas da manhã para trabalhar, chego no serviço atrasado, chego em casa às 7 horas da noite. Desce pra gente que o cara não aprende o ônibus, enquanto não chegar outro ônibus, nós não paramos, nós não deixamos.